não. Cadê, cadê o som? Cadê o som? Não. Sou mecânico, os pneus tá chegando aí? Eles tão vindo rolando da mecânica? Então, é porque... Vindo rolando da mecânica. Entendi, é mais do cardio, né? Já? É. Mas tipo assim, bom às vezes dar uma treinada pra fortalecer. É, eu preciso ver isso, hein? Eu tô maluco, Eu vou te chamar. Eu vou te chamar. Nossa.